Elida Oliveira trabalha no setor administrativo da Polícia Federal em Brasília. Ela é suspeita de passar informações para criminosos ligados a um esquema de tráfico internacional de drogas no Porto de Santos, no litoral de São Paulo. Segundo a polícia, a agente estaria ajudando os traficantes a burlar o monitoramento de mensagens de celular. Elida chegou a ser detida no início do mês durante a Operação Brabo, que terminou com mais de 80 presos em 5 estados. Ela acabou solta pela justiça e por telefone disse que ainda não teve acesso à investigação. Eu prefiro não falar porque foram faladas várias coisas que não são verdades e assim, é bom ter cautela, né, nesse momento. De acordo com a Polícia Federal, a servidora mantinha um padrão de vida incompatível com o salário mensal de quase R$5 mil. Elida Oliveira seria amiga da esposa de um traficante sérvio, apontado como um dos líderes do esquema. Os estrangeiros que intermediavam o envio de toneladas de cocaína do Brasil para a Europa costumavam se reunir em shoppings em áreas nobres de São Paulo.